jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje nós vamos para mais uma gameplay de Pokémon TCG Online, onde a gente vai jogar com um deck, mais um deck problemático, né? Um deck da zoeira e tal. Cadê o deck do Sr. Amir aqui, ó? O deck Gorgash, quem passou essa poderosa decklist pra nós é o rapaz que estudou e é o cara que fez Solgaleo Ninjask, entendeu? É o cara que jogou de Garchomp, é o cara que fez, sei lá, velho, o Amir tem problema também. Jogou de Tauros Amparos. Esses caras todos têm problema, velho, ó, Modesto, Amir, Sander, esses caras é doente, entendeu? É tudo doente. Mas vamos lá, hoje estamos aqui com o Sr. Gabriel Modesto, dá oi, jovem. Fala, Pelourinho. Bom, a gente vai aqui com o senhor deck de Gorgash, na qual basicamente a estratégia dele é: ele, como energia, ele deixa o Pokémon ativo do oponente confuso, é isso que a gente quer? Não. Não. A gente quer Bomba Abóbora, que causa 10 de dano mais 40 de dano para cada ferramenta que você descartar. Vamos considerar que a gente tem 6 slots de Pokémon. Se todos eles estiverem com ferramenta, a gente pode causar 6 vezes 40, 240, mais os 10, 250 de dano. É isso. É isso. Não tem como aumentar o dano com a faixa de escolha, porque se a gente tem que descartar a faixa de escolha. Então é melhor os 40 descartando ela do que os 30 que ela causa normalmente. Basicamente é isso, por isso que a gente vai jogar com 4 alter, 4 faixa de escolha, 2 colete, 4 float. Então aqui já são 14. Aí a gente tem 2 Clefki, que é um Pokémon que vira ferramenta ali, ela descarta e vira uma ferramenta. Em algum bicho a gente vai com essas 16 ferramentas na lista. É Autolos pra Garbodor? Obviamente, né? Tem nem o que, né? Tem nem o que ver isso aí. O Amir falou que não. O Amir é louco, velho. Você vai citar o Amir? Olha o deck que o Amir joga, cara. Pelo amor de Deus. Vamos lá. A gente tem aqui o Sr. Lillipop, que a gente não quer nada com ele, a gente quer só com o Herdier. O Herdier entra em campo e pega uma carta ali da pilha de descarte e coloca na sua mão. Então ele fica reaproveitando um pouco dos nossos recursos chaves. A gente vai com uma linha de 2-2 Zoroark, mas pelo troca mesmo, vai descartar uma carta da mão, compra 2 novas. E também é um outro atacante do nosso time, ou o Gorgash ou o Zoroark. O Zoroark tem um potencial de bater até 120, até 150 com a faixa de escolha, com esse ataque de double. O outro aqui a gente ignora, mas dependendo da situação, como a gente vai com uma com uma energia de contra-ataque aqui, até que pode ser, viu? Ela vale por 2 energias de qualquer cor, só que não vale no GX, né? Nem X, tô falando besteira, esquece o que eu disse. A gente basicamente aqui então a gente joga com 5 doubles, só que tem que estar perdendo, né? Ela não serve pra usar o GX do Zoroark, não. Basicamente é isso, a gente tem 2 Lelis pra buscar os nossos apoiadores, que são 4 Sycamore, 4 Ns. A gente vai de 3 Guzma, 2 Bridget pro nosso setup inicial. E a gente tem uma Lulu que vai organizar ali o nosso baralho, pegar 2 cartas e colocar no topo. Então a gente escolhe ali as próximos draw nosso, o que é muito roubado se combado junto com o Zoroark GX, tá? A gente vai com 4 Enigma do Tempo, a gente vai tentar ali, né, jogar os 2 ao mesmo tempo pra pegar 2 cartas da pilha de descarte e voltar pra mão. A gente tem uma Maca de Resgate, no qual a gente volta um Pokémon da pilha de descarte pra mão ou volta uma combinação de 3 Pokémons pro deck em baralha. 4 Ultra Balls, basicamente é isso. O Alterzão vai deixar o nosso bicho com 40 mais de vida. O Faixa vai aumentar 30 de dano contra X contra GX. Pedra Flutuante recua de graça. E o colete de ataque, ele reduz 40 contra energia especial. E a Clefki é bem inútil, ela para um ataque de Mega, mas é muito inútil, não faz sentido algum, atualmente. Basicamente é isso, vamos pro abraço, né, cara? Gorgash na veia, que vai dar bom. A gente tá numa sequência muito boa, né, aqui no canal. Enquanto a galera tá levando a sério lá, jogando com o deck do Tord, campeão do International Europeu, a gente tá numa sequência de Shining Volcanion, Hitmore Raichu e Gorgash. Palmas. Esse canal tá sensacional. Panzerd é o nome do nosso amigo. Cara, e aí? Vai ter moeda ou não vai? Algum tem juiz? Juiz? Não? Então tá. Tem que esperar, parece. Beleza, jogou a moeda finalmente. Eu quero jogar primeiro, sim. Olha aí, hein? Já começamos mal. Tem que estar no banco pra usar a habilidade? Esse bichinho aí? Tem. Beleza. Bem ruim, então.
Olha aí, hein? O único bicho que a gente não mata do meta com os 250 do Gorgash é o Metagross GX. Quem que a gente pega? Ganhamos. Pronto. Show de bola. Fácil, hein? Foi fácil essa. Pra quem não acreditou aí que o Gorgash não ganhava do Metagross GX, ganha sim. A gente acabou de ver isso daí. Agora a gente vai pegar o Axl Rose e a sua moeda do Pikachu. A gente ganhou na moeda as duas vezes, cara. O cara tá com o sleeve do Gorgash, quer dizer que ele vai jogar de Gorgash também, né? Não é assim? Incrível. Incrível. Esse sleeve não é do Gorgash. Esse sleeve é do Gorgash, sim. E é um Gor... Não, aquele Mulligan é nosso, né? Não é possível. Eu sempre... Tô cansado de confundir isso. Caramba. Eu não sei onde é que dá pra ver... Ah, o Gorgash aqui, ó. Mas acho que é aqui o cabelinho aqui, ó. Mas tem um Gorgash aí. É o sleeve do Gorgash, assim. Chama Gorgash Sleeves. Uhum. E aí? Ultra Ball. Na Lulu. Eu acho que é no puzzle. Olha ele, hein? Vocês estão vendo, né? O que mais? E no... Alter. Olha ele, hein? Vocês estão vendo, né? Que ele vai dar Bridget nesse turno e não quer pôr item em todo mundo. Você quer pôr item em todo mundo? Então dá outra bola na Lulu e no puzzle e dá Scamar, velho. Não, velho. Tem que dar Lele e dar Bridget esse turno ainda. Senão não tem Gorgash no próximo turno. Entendeu, leque? Tem que ter o Gorgash, mano. É o Gorgash. Mas a gente não tem suporte no próximo turno, velho. Mano, mas a gente tem o poderoso Zoroark aqui com a Ultra Ball na mão. Ah, então a gente não vai baixar nada. A gente vai baixar tudo, ué. Só que a gente confia no top deck. Ah, você já foi uma pessoa de mais fé, hein, Modesto? Pelo amor de Deus. Não, pelo amor de Deus, ué. Vamos lá. Eu não sei jogar isso aqui, o Amir que manja. Deve ser dois Pump Cabu e um Zorua, né? É. Então é isso aí, ó. Passamos, acabou, ué. Então é isso. No próximo turno a gente define. Até o momento a gente tá batendo a verdade, é do Zoroark. É, o deck é do Zoroark. E aí, se o cara fizer só... Aí, ó. Vamos bater de Zoroark, tá louco? Então vai, Ultra Ball. Puzzle e Float ou Alter, hein? Você vai ter que tirar qualquer um mesmo com a Draw de Zoroark. Porque a Double você não vai tirar, né? É verdade, eu esqueci desse detalhe. Eu espero comprar um Pokémon. Se eu não comprar um Pokémon, eu vou ficar chateado. Vai, Zoroark, eu acredito, hein? Pokémon, Pokémon, Pokémon! Nossa, que roubo. Ganhamos, né? Queria falar nada, não? Agora o cara vai evoluir o Remoraid pro Octillery GX, mano? O quê? Pega e usa a habilidade dele e ele usa uma supporter da pilha de descarte todo turno? Põe Counter Energy no Pump Cabu. Liga, né, dá um negócio aí na Bridget. Troca na Bridget. Acabou. Ah, ele faz o Silva ali dar o GX. E aí? Ah, e aí que ferrou, né? Se ele fizer isso. O que eu posso fazer? Nossa. Nossa, ele fez muito melhor. Nossa, ele veio pra estuprar mesmo. Ele fez muito melhor. Nossa. Nossa, fiquei tristão quase, né? Na verdade não, mas... Ainda confio no top deck, vai. Nossa senhora. Nossa senhora. Socorro. Explodiu nós.
Top deck, top deck. Top deck, top deck, né, mano? Então, bora. É o que sobrou mesmo. Ó, da hora. Roubado. Roubado, porque a gente consegue fazer o Zoroark, acho que é a melhor opção, né, fazer o Zoroark. Não, é Ultra Ball, véi. Você quer fazer Ultra Ball pra fazer um Sycamore? É, véi. Ultra Ball. Aí você faz assim, ó. Você tira o... É, vai ter que tirar, né? Não tem o que fazer, não, velho. Descarte é óbvio. Opa, tá errado. Tá errado. Agora tem que vir todos os tools do planeta Terra. Vai vir, mano, eu acredito. É quanto? 5, né? Tem que vir 5. Tem que vir 5, não vai vir nunca. Em 7 cartas vai vir 5 tools? Vamos ser realistas aqui, né? Porra. Pô, não vai vir, né, mano? Olha, veio... Nossa, mano, quase, né? Ainda deu bom. Cara, a gente fica vivo aqui, hein, com o Alter, se pá. Só se ele gastar o GX, né? É, só se ele gastar o GX. Então vai, então. Ah, mas se ele gastar o GX, ele tá de parabéns, né? Tá de parabéns. Eu acho que você tem que tirar todos. Aí a gente pode finalizar de Lele. Mano, é o seguinte, eu resisto já. Ele já usou o GX? Não. É, você resiste. Ele vai dropar. Porque ele agora é lutador. Tira tudo, pode tirar tudo. Então bati com tudo. Ele não vai matar, quer apostar comigo? Ele vai esquecer? Você acha que ele vai só bater? Sim, sim. Então vamos torcer pelo misplay alheio. É isso, a nossa situação atual é essa. A gente não ganha no braço mais não. A gente torce pro brother esquecer. Ah, mas tá levando, hein? A Lele aqui, ó, próximo turno. Double Lele, tamo levando, tá suave. Sim, se ele der o GX, né? É, se ele não der o GX, a gente vai rir muito, cara. Não, se ele não der o GX, a gente... Nossa, eu vou rir muito. Ele tem que dar o GX. Não pode. Mano, eu vou passar mal se ele não der o GX. Sr. Axel, dá um GX, velho. Sério. Não faz isso. Você tá ao vivo, velho. Tem, sei lá, 5 mil pessoas te assistindo, mano. Dá um GX. Sério. Dá um GX. Principalmente se você for BR, seus brother conhecer sua conta, vai virar meme. Os caras vão ficar te zoando depois. Sério, dá um GX. Deixa eu mandar pra ele aqui, ó. Dá um GX. Bela jogada. É igual a dar um GX. Mano, ele bateu, mano! Ele bateu, velho. Vamos mandar o roxinho aqui e falar do gol. Deixa eu dar o like aqui, ó. Ainda veio o Sycamore, mano. Que roubado, cara. Mano, a gente ainda tem... Não tem, né, cara? Não tem. Tem sim. Só das calmar. Então vamos. Tem que vir... Não veio, cara. Nem tinha item mais. Quanto que é o... Nossa, nem... Olha o recuo dessa bosta. É 3, mano. E aí, agora? Agora moiou, né, velho? A gente pode dar um Zoroark ali, né? Pode dar um Zoroark. É o que tem pra hoje. Ali, o Enigma já era mesmo? Ficou inútil? Vai tirar o Sycamore? Tira o Guzma, né, velho? Então tira o Guzma, né? Vai, dois itens. Ah, tá de brincadeira. O deck não quer jogar. E aí? A pergunta é, bate 40? Tanto faz, né? Na verdade. É melhor ligar no Lele e passar, né? Melhor ligar em nada. Bate 10 aí, mano. É, ué. Fazer o quê? Resumindo, foi inútil a nossa Gorgeist segurar heroicamente, não adiantou em nada. A gente perdeu o turno aqui. A Gorgeist que tem um cabelinho rosa, é uma da hora, né, mano? Deck mó ruim. Qual
qual deck é ruim? O seu vale, né? Ruim mesmo. Perdeu o final lá. Ele já deu o GG, mano. Por que que ele deu o GG? Ele tá muito arrogante, velho. Por que que ele deu o GG? Na volta ele não mata de Cobalion assim, não. Ele tá me subestimando? Ele tá achando que eu não tenho N? Por que ele tá me dando GG? Eu achei ofensivo. Você achou ofensivo? Ah, eu vou empatar, velho. Vai pra 2-2, e aí? E aí, Emílio? Uai, e eu cavo a última double ali, ó. O ataque da Lele não considera resistência, né? Não. Então, mano, eu cavo a última double, mato o Cobalion dele. Agora vem essa bagaça, né? Olha aí. Nossa, eu dou dano demais agora. Não, mas você não vai pro... Só baixo que vai ficar no banco. Ah. Da hora, hein? Sim, é da hora. Cadê as energias, hein? Cara, só tem uma no deck, na verdade. Tava achando que tava fácil de vir energia, nem tá. O que, que é? Ele vai dar um Guzmão? Ele tem Guzmão, energia e negócio? No N que eu dei pra ele? Pra um? Pra dois? Ele tem faixa de escolha, energia, Guzma. Não, tá de brincadeira, né? No N pra dois que eu dei nele. Não, é um desrespeito isso aí, mano. Para. Ah, bom, beleza. Sicamoles, beleza. Ah, ele vai puxar e acabou, né? Ele vai puxar o quê, mano? A choice. Nossa. Que exagero. Ó, ao que tudo me indica, parece que o peão não pegou a choice, não. A gente não tem Guzma mais, não, cara. Hein? Acho que não, mano. A gente precisa fazer assim, ó. Não, vai dar pra matar, já matou. A gente precisa dar double. Tem que comprar double no milagre. É, tem que comprar double no N pra 2. É, tem que comprar double no. Dá o Clef Key, então. Nossa, é agora. É agora, double, vem! Vai! Ah, que deck roubado. É, não foi, né, galera? É, sobe um prize aí. Não, mano, mas deu muito ruim. Não, deu não. Deu não? Se ele não fizer nada, tá engraçado ainda. Então ele vai matar, velho. Depende, mano. Eu não vi uma double nesse Silvale ainda, não. Mano, ele mata o Pump Cabu de Cobalion. Não, ele vai matar o Pump Cabu, mas o Pump Cabu não ganha o jogo. Depois ele tem que matar o Gorgeist. Ele não mata o Gorgeist se ele não tiver a double. Mano, ele dá o GX da Kartana e pega um prêmio, velho. Aí sim, acabou. Será que ele sabe disso? Acho que não, porque ele colocou a double ali. Ah, ele deve saber, mano. É possível. Acho que não. Ele, a gente tá falando do cara que já bateu resistindo ali, né? Olha lá, vou achar minha double. Ah, que deck roubado. Cansei. Perdemos. Mano, se ele não ganhar da gente com o GX da Kartana, eu vou ficar chateado.
Aí, bom garoto. Jogou puro. Sem agressividade, é a vitória passiva essa aí. É. Vai, eu acredito ainda no Gorgeist. Eu não. Eu acredito, sim. Eu acho que vai ser um bom deck, viu? Eu acho que é um deck piada, igual o Nightmarch, mas eu acho que ninguém acertou a lista. Depois que acerta a lista, vira aquele meta que a galera... Aí a galera passa a estudar, mano. É o tipo de deck que a galera perde a fé rápido, entendeu? Mas eu acho que se estudasse muito tempo, se dedicasse ali, a vida ali, o Gorgeist, acho que é um deck que vira. Acho que não. Vira sim. O Willy XY que começou, né? Não sei, é? É demais. Aí, ó, Garbodor. Agora só pode ir, Garbodor. Parece pior ainda. Pra nós, no caso. Sim. Não sei, me prometeram que esse deck era agressivo e ele não tá sendo agressivo desse tanto. Tô chateado. Cadê a parte Nightmarch do deck? Cara, a gente tá soltando luz pelas tetinhas. Você viu isso? Olha aí, a gente tem tetinhas luminárias. Ó, curti já, hein? Que você curtiu? Essa outra boa, porque eu vou dar a Bridget. Então dá a Bridget. Vai tirar o quê? Os dois cachorros? Não, um cachorro e um enigma. Então tá. Aí a gente traz um cachorro. Pra quê, velho? Pô, velho, pra usar o cachorro, ué, pra evoluir e jogar. Poeta. Ué, lá, você não quer trazer, sei lá, Ultra Ball, entendeu? Pra já fazer o Zoroark no próximo turno. Não, outro povo acabou, velho. O cara quer jogar de Gorgeist mesmo, ele tá firmão na ideia, assim, ó. Não, Gorgeist é a boa. Agora liga o colete na frente. Só jogou passa. O puro, hein? Jogou o puro, hein? Ele vai pro double ali, a gente vai tomar zero. E esse bicho que existe 20 é lutador? Da hora isso aí, viu? Ele vai matar de Golisopod, mano. Lamentável. É bom que a gente forçou ele a vir de Golisopod. Nossa, não, ele tirou. Jogou muito mal. Mas se ele for dar Scamor, não. Ah, jogou, mano. Acho que ele já vai... É, mas ele já vai matar com Golisopod, não era possível que a play dele não é essa. Ah, mas ele não tem energia, mano. Aí, mano. Agora ele tem, depois de Scamor, né? Agora é o seguinte, agora a gente mata o Golisopod dele na volta ou nada feito. Sim, tem que matar. Ou eu não acredito nesse deck. Se não matar, eu não acredito. Ó, vamos que vamos. Double. Cachorro. Pego tu. Float na frente. Escavar. High five. E aí? Não gosta de jogo aí, ó. Aí, ó. Que deck patético. Não, não tem o que fazer, velho. Eu tô com raiva, filho. Faltou o Gorgeist, né? Faltou o Gorgeist? Mano, faltou só o Gorgeist. Mas faltou, né, mano? E aí? Ah, não. Não acredito. Não, não acredito que isso aconteceu. E agora? Faz o quê?
Entrega a Lele pra Deus, né? Fica pro próximo turno o acerto de contas aí com o Goli Só Pode. Que merda. Vai, mano. Tem culpa, velho. Fala pra mim que eu tenho culpa. Não, mano. Mas não veio nada. Não, absurdo. Faltou o Gorgás. Nossa, olha lá. Vai dar ruim isso aqui, hein? Calma, ainda tá suave. Vamos manter o controle. Deu errado a explosão, mas tudo bem. Ele pode dar Guzman no Pampo Cabuia aí. Não, aí a gente já ia bater de Lele, eu acho, no próximo turno. A gente só continua batendo de Lele. É, pra mim a gente já ia bater de Lele, só bate de Lele. Não tem Gorgash no deck, tá? Quem achou que tinha, não tem. Dá pra matar o Goli Só Pode, hein? É, dá mais demora, né? Não, faz assim, ó. Liga a double na frente. Você quer pagar o custo de recuo mesmo. Beleza, isso. Paguei o custo. Sobe, dá o double puzzle. Isso. Tem o trabol, não tem? Tem. Não, trabol, double. Dá o trabol. Você quer dar o trabol em quem, mano? Nos dois Pokémon, velho. Por que que você acha que a gente pode fazer isso? Porque tem que fazer, velho. Não, não, Gorgás, velho. Você tá com medo? Não, vou matar, velho. Tá faltando agora... um tool, mano. Dá o Clef Key, mano. Tá faltando um tool. Dá N então, velho. Pois é, porque por isso você descartou o Clef Key, eu fiquei assim. Por que que você descartou o Clef Key? Nossa, eu prefiro descartar o Clef Key do que a Double, mano. Lógico. Beleza, veio. Menos mal. Nossa, grande merda, ele vai morrer na volta. Ah, mas foi bonito, vai. Foi bonito, foi. Foi intenso, foi. Foi um belo ataque. É. Verdade. Foi da hora. Vingamos o tapa que deu na cara da nossa Lele, assim, ó. Falamos, não, que não. Ó, no próximo turno dá pra gente jogar o puro do bolete com o Zoroark. O Zoroark altera, ele vai pra 250 de vida ali, ó. Resiste dois turnos do Goli Só Pode. Ele pôs a... ali, ó, resiste dois turnos já, suave. Ele não pôs a faixa. Olha lá, isso aqui resiste a grama também. Ela luta, grama, resiste a tudo que você quiser. O que você estiver precisando, ele resiste. O problema é que assim, a gente podia muito top deckar um Zoroark. Não top deckamos. Nossa. Vai descamar? Então, eu não sei se a N é a play, entendeu? Pra 4? Nem a pau. Você acha que não vem o Zoroark? Ou o Ultra Ball? Não. Eu acho que vem. Então faz então. Vou falar, eu avisei.
essa double vai fazer diferença. Então dá ele, velho. Não vai fazer diferença, não. Calma aí, deixa eu ver, deixa eu sentir o deck. Calma aí. Deixa eu conversar com ele aqui, calma aí. Cara. 2-2, tá. Tem 4 cartas que eu quero. Se você não for pegar o N, pega a Breach das Scamore. Pegou a Breach, vai dar Scamore. Ai, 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 coração. Nossa. Foi a última. Foi a última. Que dramático essa situação. Ah, é isso, né? Esperar agora. Dá um trade na Counter Energy. Não, você é louco, a gente já tá sem double. Não tem sem. Dá pra jogar sem Counter Energy, não. Relaxa, segura sua onda aí. Você vai ligar Counter Energy em quem, velho? No Gorgeist ainda, acredita. Tá bom, a gente, então. A gente tem Lulu na mão, mano. Vai dar certo. Então tá. Eu vou dar troca no N. O N é inútil. Dei troca no N, o N é inútil. Olha aí, ó. Agora você vai puxar o Pump Cabu? No meu coração é, eu só não lembro se ele tá no deck. Tá, a Gorgeist que não tá. A Gorgeist não tá no deck? Não. E a gente... Ah, tem maca, né? É a Gorgeist que tá o Pump Cabu que não. Mas que macaca, hein? Agora vamos de Zoroark. Deu pro Zoroark. Ô, macacaralho, hein? Tamo jogando puro. É ela que vai ganhar o jogo, mano. A Gorgeist. Não tem o que fazer, não. Aí você sabe que é, ué. Cara, esses caras usam ventilador demais, mano. Onde que eles acham esse tanto de ventilador? Pelo amor de Deus. Agora deu ruim, né? Pra caramba. É por isso que os caras usam ventilador, entendeu? Como que ganha, então, com esse bagaço aqui, velho? Não ganha, velho. O Amir não ganhou nenhuma de você nos treinos? Não, não. É, galera, só ganha quem tem dinheiro mesmo, viu? Se o deck não for meta... Desiste. Nossa, esse Guzman top decay foi show. Top decay foi show. Mas vou matar ali, mano. Você tá achando que não, mas eu vou. Tinha tudo na mão também, né, velho? Show. Ice Float, Guzman. O cara tinha tudo, velho. Vou matar, ué. Deixa ele vir aí, manda ele vir. Traz uma Gorgeist e não tem tanto cabu, velho. 3-3 é muito pouco, mano. Nossa, uma energia nesse Garbodor. A gente toma dano demais da conta. Isso é muito dano. Tomamos o N, vai, acredito. Maquinha na mão, só maca, maca. Ou não, sem maca, então. Tá bom. Ele precisa de energia ainda, é difícil de achar. Então vamos virar, velho. Porque na play aí, ó, na play do Guzman, Guzman Float, Vraulio. É difícil achar energia no deck. Eu já joguei com o deck. O cara tem tudo, mano. O cara... Ele tem o Trabão. Ah, ele vai... Prizou o terceiro. Não é que prizou o terceiro. Se for igual o da galera lá, é 3-2, né? Passou o turno, viu? Não queria falar nada, não. Acabou, passou. Mais um nocaute. Porque vai vir um Pokémon nesse N aí, ó. Vai vir. Você vai dar o N? Calma, você não quer dar o N? Agora você me assustou. Ele vai comprar a carta? Você não quer dar o N. Você quer arriscar a gente ganhar, sim. Vamos arriscar pelo entretenimento da família brasileira. Vai, vamos. Bati. Vamos ver o turno dele.
Nada, sem energia. Nada, não comprou nada. Willy, você não comprou nada. Willy, você não comprou nada. Eu tô vendo no seu olho, Willy. Você não comprou nada, mano. Você não comprou. Não comprou, velho. Passa o turno. Não comprou nada. Passa o turno. Comprou nada, Willy. Passa o turno. Ó, curti, curti. Fontezinha na mão, reina. Tô suave na nave. De boaça. Nossa, ele ainda vai me dar o impod dele? Ele pode... Nossa. Mano, ele não vai bater 30, né? Não, ele não consegue. Moisés. Moisés não consegue. Hoje não. Hoje não. Aqui não, vamos que vamos. Vili, você tá um turno de perder pro Gorgai, gente. Se não segurar a sua onda. Olha o Ultra Ball! Da hora! Será que tem algum básico no deck ainda? Não, né? Aquela hora só tinha o... Não tem, não. Tomamos N, beleza. Beleza não, né? Aí. Nzinho aí, ó. Da massa. Vai. Vai, ele comprou uma double. Vai, bate vintão em área aí. Ou dá um GG. Roleta, Vili. Deixa eu mandar um GG pra ser arrogante. Ó, ele não tem energia. Mano, quem ele subir tá morrendo, velho. Acabou, ué. Não, o Garbodor não tá morrendo. O Garbodor não tá morrendo? Cara, que punk, velho. Eu preciso comprar a maca. Cara, eu preciso comprar a maca. A maca, pelo amor de Deus, a maca. Caramba, velho. A maca. Compra a maca. N pra um maca. Mentira. Tô passando mal. Esse é o melhor jogo do Brasil, cara. Não por nada, não. Vou baixar até o Lillipup. Só pra eu... Aí, brother, passou mal aí, né, filho? Olha lá, mano. Eu sempre acreditei. Nunca duvido. Boa, Amir. Foi show, Amir. Mandou benzaço. É isso aí, galera. Sempre acreditei. O Moda não acredita. Você não curtiu, não? Comprar a maquinha? Mentira, mano. Você acha que ele tinha energia pra bater no Garbodor no próximo turno ou ainda tava suave? A gente ainda ia ganhar. Ah, não sei. Acho que ele deu um rod, né, velho? Acho que a gente ainda ia ganhar. Que engraçado, velho. Mano, a maquinha, velho. Eu tinha fé. Sabia que ia vir. Nossa, que mão ruim, velho. Mano, mas deixa eu te falar, a gente não pegou uma mão inicial boa com esse deck. Não tem mão inicial boa com esse deck. Não tem, né? Já vem no modo hardcore, né? Sempre. Sempre. Olha aí. Olha que lixo, velho. É ruim demais, entendeu? É sempre ruim, mano. Mas a gente bate na fraqueza do besouro. Mas não bate, né, velho? O Gorgash bate. O Gorgash bate. Double pass. Double passei. Se ele quiser, ele que bata cinquentão aqui. Ah, nem ligo. Mata do mesmo jeito. Caramba, aí foi novidade, hein? Se o Vale Buzzhole, aí foi novidade. Então vai, dá outra. Dá o Lele, Bridget. Às vezes. Não, nada às vezes. Zoroark não vai puxar não, né? Ou vai uns... Ó, faz assim, ó. Puxa isso. E um Zoro. Cachorro não. Não, não, não. A liga, isso aí no... Não, no Zorua? Você quer preservar o Zorua? Preserva. Ah, então ligava lá, que ele não tomava dano no banco. Partiu, joguei a pressão aí. Qualquer coisa eu jogo só de Lele, a partida inteira. Se ele for ficar fazendo jogada bosta desse jeito aí... Eu tenho uma raiva de gente que passa o primeiro turno sem jogar nenhuma carta na pilha de descarte. E faz um turno bom, sabe? Putz, o cara fez um turno bom, consistente, sem jogar nenhuma carta na pilha de descarte. Que absurdo.
Mandou o puro agora, hein? Aí sim. Agora a Lele mata ele no próximo. Tem ainda bateria de Gorgai. Não, vamos bater de Gorgai. Se vir a double, vai vir, né? Ah, nossa! Vai. Que play foi essa? Da Ultra Ball. Não, que play foi essa? Eu tô assustado ainda. O cara jogou mal demais. Tá bom, mas dá Ultra Ball. Quer dar Ultra Ball em quem, mano? Ah, você não quer garantir o Gorgast? Você já mata ele peidando nele. Com dois tools você mata ele. Dois tools só? Só. High five! Veio a double. O outro Gorgast também. É, a float tá no bicho errado, né? Mas tá bom. Você não vai dar o Zoroark? Podemos, mas... Scamore. Será que precisava? É bom, né? Cara, ele recua esse bicho, recua, né, com o Silvally. Você não quer pôr dano, você quer matar com o Gorgash. Mata, mata o cara, velho, tá louco. Só descarta dois. E descarta o dois de trás. Cara, não pode descartar dois, não, pode? Dá 180 de dano se descartar dois, tem que descartar três. Ele fica vivo por 10, ah, tem que é? Descartar três, é. Então descarta os três de trás. É isso mesmo, Brasil? É, né? 40, 40, 90, 180, ficaria vivo. Dava não. E aí, velho? A gente tá tomando menos 60. A gente morre? Nossa, se ligar mais uma, ele morre, ele bater... Né? É, mas aí a gente dá mellow... Põe a double em cima e mata de novo de verdade. Não, aí a gente abate de Lele, não? Não é melhor matar de Lele? Dá pra matar de Lele? Não, não dá. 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 Dá não. Dá não, dá não. Falta 10. Falta 10. Mesmo dá. Se pegar... Dá não. Mesmo se pegar a faixa, fica faltando 10. É. 3 e uma double, né? É, não tá fácil não. Quantas double a gente tem? Eu acho melhor dar o Zoroark depois, né? Depois do Scamore. Acho que não, porque tudo que a gente precisa comprar a gente pode dropar. Não tem como dar bad draw, eu acho, em nada. Tem, teria. Não, não tem. Não, a gente tá ganhando, caramba! Dá Ultra Ball, então. Ai, ai. Dá Ultra Ball, filtro deck, deixa só os Scamore. Busca... Cara, cachorrinho, cachorrinho tá jogando puro agora. Bora, high five. Veio nada. Veio tudo! Meu Deus, que deck roubado! Veio tudo. Eu tô assustado, mano. Que deck roubado, que isso? Double puzzle. Tá, você quer deixar que item no bichinho da frente? O fisiculturismo, né, mano? Eu acho que a gente tem que deixar uma double, viu, velho? Que double, velho? Não tem que pegar double pra você. Ah, double, entendi. Mas dá pra matar? Tem três? Dá, dá. Um, dois. Ah, então pega uma double, então. Porque a gente precisa só de um item. Tá. Não, a gente só precisa de quantos? Pode descartar? A gente precisa de dar 140 de dano, dois itens. A gente segura o nele, entendeu?
Então vai. Pronto, matamos um bicho com 3 energia. Especial, de luta. Bom, com essa Lulu na mão aqui, ó, a gente não tem mais Guzma, né? Tem Guzma ainda. Caramba! Ué, o cachorro pega um item ou é um trainer? O cachorro pega qualquer carta da pilha de descarte, qualquer. Qualquer. Qualquer uma? Qualquer Mentira. Uma. Não pode ser, não. É, ué, o cachorro pega qualquer carta da pilha de descarte. Ah, pega o Guzma e ganha, então, ó. Como que eu ganho, moleque? Não ganho, não. Eu não tenho os tools suficiente. Da hora, gostei da play dele, viu? Era justamente o que eu queria fazer. Pera aí, o que você vai fazer? Uai, mano, se a gente tiver dois tools, a gente ganha agora? Não, não ganha, né? Porque ele não apanha na fraqueza. Não, não tem fraqueza. É quatro, mano, tem que fazer quatro tools, é quatro tools. Só bate, mano, só bate, eu você acho. Não quer dar... Não tem mais 4 tu no deck? Dá o trabalho, vê se tem 4 tu que a gente ganha. Não, então dá, começa dando o Zoroark já. Então. Não, dá o trabalho. Vou dar o Zoroark. Vou dar o Zoroark. Não tinha como. Mais alguma dúvida? Põe energia aqui, bate e segura a onda. No próximo turno a gente ganha. Acabou o jogo. Acabou o jogo. A gente tem Guzma, tem tudo. Se ele não der um N, acabou. Você não vai... Tá bom, então. Não? É, dá pra garantir o jogo, velho. Dá pra acabar o jogo, se você quer acabar. Como que a gente acabava? Fala play que acabava o jogo, vai. Porque a gente vai pegar duas cartas. Você queria dar no Sycamore. Você queria pegar as tools no Sycamore, é isso? É, sim. Não, mas acabou aí, eu sou aveira. Mano, a gente dava o Trabol, pegava o cachorro, puxava um tool, dava o Sycamore, um tool, acabou. Não tem segredo, mano, você é louco. Não, não dava pra ganhar agora não, mano. Você tá falando que dava pra ganhar agora? Não dava pra ganhar agora. Lógico que dava, velho. Não, aí você tá viajando. Não dava pra ganhar agora. Não dava pra bater 170. Agora? Só com um milagre. Não, agora não. Você não quis ganhar o jogo no último turno. Ele só pega item. Meu Deus. Cara, puzzle então e double puzzle. Caramba, não é qualquer carta não. Lógico que não. Guzma e um tu. Acabou. Não, mas já tinha acabado. Você quer matar o bicho da humilhação? Humilhação, cê, né? Você tem que matar o... Mata... Vamos humilhar. Mata o mosquito, né? Pra humilhar. Mosquito. Então vamos matar o mosquito pra humilhar. Porque é isso que a gente faz aqui nesse canal. Se você achou que a gente era humilde, a gente não é, não. Humilhação. Aí, foi bom. No final, a gente ganhou as duas últimas heroicamente. Achei da hora. Sim. Ainda bem que o Gorgeist não passou vergonha, porque eu quero muito que esse deck vingue, cara. Eu quero muito que alguém gaste muito tempo nisso e desenvolva uma lista God. Amir, você tá dormindo quantas horas por dia, Amir? Conversa, responde comigo. Vamos lá. Tá faltando treino aí, hein? Mas foi da hora. Tô feliz. Moda, muitíssimo obrigado, espero que vocês tenham gostado. Cara, eu achei da hora, viu? Achei positivo aí no final. Achei da hora. Então, achei massa. Gorgash, ó, da hora. Massa o bagulho. Louco. Gente, espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Brofish dos Brothers, muito obrigado, Modesto. E até a próxima, galera. Valeu demais.